Fala galera do canal YouTube, começando mais um videozinho pra vocês. Quem for inscrito no canal, se inscreve lá. Vamos bater um recorde aí, galera. Vai se inscrevendo, vai mantendo a recorde aí. Então, vou falar pra vocês, eu tô aqui com meu amigo Ney. Faz tempo que ele não grava um vídeo comigo, né? Mas aí em breve já está aí falando pra vocês sobre do cenário da política. Pode ver que eu tô cabelo... Daqui a pouco vou mudar esse cabelo, vou voltar ao normal. Mas galera, motorizada vai embora de vez. Eu tô querendo desvão. Acabou o relógio, corre, foi quanto tempo? Então, é isso aí galera. Vamos começar hoje. Hoje é domingo, dia 9 Não, eu tô perdido, deu uma bugada. Então, nós tá aqui, pô. Chega mais. Vem cá, cara, vem cá, mano. A galera tá